Luciana, bom dia, tudo bem? Bom dia. Deixa eu te perguntar, hoje nessa terça-feira, dia 10, 8 horas, 40 minutos, a senhora está trabalhando aqui no departamento de obras, é isso? Sim. Deixa eu te falar, mas a senhora não é candidata a vereadora? Sou. Ué, e como que está trabalhando? Mas eu não vou concorrer. Ah, a senhora não vai concorrer? Não. A senhora só se... Só para completar a chapa. Só para encher linguiça. Exatamente. Ah, tá. Então tá bom. Tudo bem então, dona Luciana. Bom dia, muito obrigado. Cadê Toninho? Ué, e como que tá trabalhando? Mas eu não vou concorrer. Ah, a senhora não vai concorrer? Não. Dona não Luciana, a sua portaria foi revogada hoje? Está sendo revogada. Está sendo revogada hoje, agora? Isso. Nessa terça-feira, depois que a gente fez o registro da senhora? Não, já estava sendo revogada. E por que a senhora veio trabalhar hoje então? Eu não vim trabalhar, estou passando serviço. Não, sério. Ué, e como que tá trabalhando? Mas eu não vou concorrer. Ah, a senhora não vai concorrer? Não. Sério? A senhora tava fazendo o quê? Passando serviço. E em todo esse tempo antes a senhora não podia passar o serviço. Veio passar bem hoje, nessa terça-feira? A senhora vai ser candidata? Oi? A senhora vai ser candidata? Sim. Senhorita, né? Obrigada. Como que vai ser chamada? Ué, e como que tá trabalhando? Mas eu não vou concorrer. Ah, a senhora não vai concorrer? Não. A senhora só se... Só pra completar a chapa. Só pra encher linguiça. Exatamente. Vou fazer a sua campanha. Tá. Lulu, Lulu o quê? Água. Não, como que vai ser então? Deixa eu almoçar. Tô indo trabalhar. A senhora nem vai vir mais trabalhar na prefeitura? Tô indo trabalhar na clínica fina. Ah, tá. E aqui na prefeitura, não vem mais? Não. Ih, caramba, mas registramos você hoje aí, pô. Você falou que não era candidata de manhã. Mas de manhã você falou que não era candidata, era só pra encher linguiça. E agora já é candidata? Eu posso vir aqui a hora que eu quiser. Lógico que pode, qualquer cidadão, qualquer brasileiro pode vir aqui. Agora não pode entrar lá dentro igual onde a senhora tava, né? Lógico que posso. Ah, pode, a senhora pode? Qualquer município pode também. Pode entrar lá dentro daquele departamento que a senhora tava? Posso. E conversando com o fiscal lá? Ah, tá, então pode. Mas por que a senhora tomou essa decisão de ser candidata depois da reportagem? Beijo, Gu. Mistério! Ué, e como que tá trabalhando? Mas eu não vou concorrer. Ah, a senhora não vai concorrer? Não. A senhora só se... Só pra completar a chapa. Só pra encher linguiça. Thank you.